Eita porra. Dá licença. Tab. Triplezinha. Ah, droga. Ô, Chico. Dá licença. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Fala, galera! Bom dia, lindo. Bom dia, linda. O vídeo de hoje é altamente diferenciado. Tem uns caras que me cobram esse vídeo aqui, mas tem muito tempo. E eu finalmente resolvi trazer. Nossa, eu recebo muito pergunta sobre isso aqui. Eu vou estar respondendo algumas das perguntas, mas o que, que é basicamente? Eu tô jogando de teclado e mouse no PS4, certo? Tô no console aqui, ó. Estão vendo que tá um pouco diferente aqui os gráficos e tudo mais. Então, o vídeo de hoje vai ser basicamente isso. Eu tive que fazer uma gambiarra monstruosa aqui pra funcionar as coisas. Tive que usar esse outro fone aqui que eu tenho, então vai estar tudo diferente. Mas eu vou dar a minha opinião sobre jogar de mouse e teclado no console, beleza? Então, vamos buscar um multiplayer aqui. Não vou jogar Warzone, tá? Não adianta, porque eu não vou passar essa raiva. Vou jogar um multiplayer mesmo e é isso aí. Só vamos. Aê, estamos online. Cara... Já de cara, uma coisa que eu acho bizarro é o FOV, velho. Nossa, é muito estranho. Depois que você acostuma com o FOV mais alto... Ai, que susto. Você voltar pro FOV mais baixo. Eu acho muito, muito estranho. Não sei se eu vou conseguir jogar aqui, sinceramente. Não sei se vai dar certo. Já peguei logo a classe que eu jogo aqui no Warzone, que é a classe que eu tô mais acostumado. Cara, impressões iniciais. O mouse e o teclado no console, ele tem um input lag um pouco alto, saca? Pelo menos eu sinto. Um input lag meio alto. Input lag, pra quem não sabe, é o tempo que demora pra você fazer uma ação. Tipo assim, eu virei pra direita, ele demora alguns milissegundos a mais do que no PC, entendeu? Tipo assim, não é a mesma coisa. Mas eu acho que é questão de costume isso aqui. Você deve conseguir acostumar. Eu não sei explicar o que que é. Eu tenho a impressão de que... O mouse não é tão preciso igual no PC, entendeu? Ele continua sendo bem preciso, mas... Parece que... Sabe? Não sei explicar. Tipo assim, dá umas engasgadas assim. Acontecem umas paradas meio estranhas, sabe? Vou tentar dar uma embrasadinha aqui, mas eu não garanto que vai dar certo, porque, né, tá muito estranho isso aqui. Olha isso. Eu não consigo acertar o cara, velho. É difícil ser preciso, tipo, não sei explicar exatamente por que que isso acontece. Mas de sniper, principalmente, dá uma diferença um pouco grande. Aí, eu não sei, assim, pode ser que seja costume, né? Pode ser que seja porque, como é diferente o input aqui... Eu não esteja acostumado, entendeu? Eu recebo muita pergunta da galera falando assim, ah, compensa jogar de mouse e teclado no console? É muito difícil pra mim falar assim, ah, vai lá e joga. Ou se não, ah, não joga. Porque cada um é cada um, entendeu? Então assim, sem querer ser o inzentão, eu acho que você tem que testar. Você tem que testar e ver como é que você joga, entendeu? Mas, eu não acho que o mouse e o teclado seja a maior vantagem do PC. A maior vantagem do PC tá nos FPS, tá no gráfico, por exemplo. É muito difícil falar, ah, vai e usa o mouse, ah, vai e usa o controle. Eu, particularmente, se eu for jogar no controle, no console, eu prefiro usar o controle. Eu acho que combina mais. Só que tem gente que vai se dar melhor no teclado, querendo ou não, entendeu? Mas, cara, é muito estranho jogar assim depois de jogar no PC. É muito estranho. Muito, muito estranho, velho. Acho que se eu ficar um dia inteiro aqui jogando, eu até consigo acostumar um pouco, né? Mas que é bizarro, isso aí não tem como. Cara, eu não sei explicar o que que acontece. Tem alguma coisa que é muito diferente, velho. Que, tipo, na mira, principalmente, quando eu vou mirar nos caras, parece que não vai onde eu quero. Nossa senhora, meu Deus do céu.
Cara, eu fico muito ruim. Muito ruim de jeito. Não tô conseguindo acertar os tiros direito. Caguei. A sensibilidade, ela é muito diferente. A sensibilidade do mouse. Eu tentei botar uma parecida aqui, mas acabou que eu não consegui. Eu acho que ficou um pouco mais sensível do que eu jogo normalmente. Então, talvez isso tenha relação com eu não conseguir jogar tão bem aqui no console, entendeu? No geral, querendo ou não, a precisão do mouse, ela é melhor, saca? Isso aí não tem como discutir. A precisão do mouse é melhor. Então, se você conseguir acostumar com o mouse, talvez seja melhor usar o mouse teclado, entendeu? Mas é que nem eu falei, vai ter gente que não vai conseguir acostumar e vai ter gente que vai achar muito melhor. Então, tipo assim, a dica que eu dou é simplesmente testa. Testa e vê o que, que você acha. Só que assim, você não vai acostumar num dia, por exemplo. Você demora mais tempo pra acostumar. Vai ter que jogar uma semana, duas semanas no teclado. E aí, no final, você avalia. Você fala, ó, será que tá compensando? Tô com a mira melhor? Tô com a movimentação melhor? Então, assim, eu acho que é válido fazer esse tipo de pergunta. Porque se for ajudar você a jogar melhor, por que não, né? Por que não usar um teclado e um mouse no PS4? Venha, safado. Vamos ver se eu consigo levar um cara aqui. Ih! Dá licença. Um cara lá em cima. Acabou. Bora uma partidinha na shipment aqui pra eu ver se rola. Se eu consigo fazer alguma coisa. Ixi, Maria. Ixi, Maria. Os caras spawnando tudo aqui. Tudo camperando na lixeira, né? Seus safados. Nossa, cara. Parece que o nível dos malucos aqui tá muito abaixo do que eu jogo no PC. Tô impressionado. Que bizarro, velho. Deve ser porque no PC cai só contra os cracudos de PC, né, velho? Eu tô jogando com os caras de console e de PC. Não sei explicar exatamente o que que é. Nossa, foi mesmo. Ah, não. Olha isso, véi. Olha o nível dos caras, mano. Acabou as balas. Fudeu, fudeu, fudeu não. Que mata tirosa, velho. Mata ele. Os caras tão grilados aqui, tomando balita de sniper. Esse cara é inimigo? Não é não. Ah! Mas pode ir também. Perdi meu streak. Tá de boa, tá safe. Anente, mate. Porra. Me trollou ali, hein? O cara na minha frente. É, toma. Toma. Não matei também e você morreu. Cara, vou jogar de snipa mesmo. Bora. Bora mandar uns kick aqui. Que susto. Que susto. Tô com 17 kills. Tamo quase liderando a sala aqui. Não sei se eu vou conseguir. Nossa, eu não consigo manter a precisão, velho. É muito estranho. Muito esquisito, cara. Tem alguma coisa muito estranha. Olha, que bagunça. Agora ficou foda. Foi só falar dos caras que estavam no nível mais baixo um pouco. Os caras estão me rasgando aqui.
Agora eu não consigo spawnar. Ô, delícia, viu? Nossa senhora. Nossa senhora! Eita porra! Dá licença. É. Mano, minha mira é muito ruim aqui, cara. Mas é ruim assim com força mesmo, sabe? Triplezinha. Tem um cara marcado ali, ó. Boa, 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 boa. Ixi, peguei uma pistola sem querer do chão. 28 kills. Não sei se vocês repararam a diferença da sala. Não que os caras sejam horríveis. Os caras são bons, esses aqui. Mas, mano, no PC eu não consigo andar nesse mapa, não, velho. É, tipo, impossível. Você dá um passo pra frente, você morre. Toma, safado. Nossa, tomei. Ah, droga. Ô, Chico. Dá licença. Nossa, tinha um colátero ali. Ele dava um clipinho massa, hein? Cara, principalmente de longe, eu não consigo acertar os caras. Não sei o que, que é. Ah, caralho. Nossa, jogando demais, mano. Tamo junto. Gente, veredito final. Se você conseguir acostumar com o teclado, talvez seja bom, entendeu? Mas não tem como eu falar assim, ah, teclado é melhor do que controle. Porque eu realmente não acho. Na minha opinião, eu prefiro muito mais jogar no controle no PS4 do que no mouse, entendeu? Então, o que acontece? Faz um teste aí, umas 2 semanas, pega, começa a jogar, tenta achar uma sensibilidade boa. E aí você vê no final se você tá jogando melhor do que você joga no controle. Então, é basicamente isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo, dá um like, não esquece de se inscrever. E é nóis, tamo junto, valeu, valeu e fui.